gente, meu nome é Bruna Silva e está começando mais um vídeo aqui no meu canal. Roda a vinheta! Gente, o vídeo de hoje vou fazer um mini vlog, peraí que tá escuro. Um mini vlog, gente, porque pra quem não sabe, hoje os namorados, eu vou pra casa da minha avó e é o que mesmo? Negócio da fogueira, o que é? Hoje é a fogueira do Santo Casamenteiro, do Santo Antônio. É a fogueira do Santo Casamenteiro, gente, eu não sabia não. Tô se lembrando. Mas é isso, gente, a gente vai ir lá fazer um mini vlog pra vocês. E antes de começar o vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal, aperte o sininho das notificações pra ficar por dentro de todos os vídeos novos. E é isso. Vamos lá. Bom, gente, eu vou mostrar meu look pra vocês. Hoje eu vou de cabelo solto. Ó, fiz essa make básica com essa blusinha de manga, com esses short jeans. Isso não é mesmo, porque eu tô nem aí, tá aqui mesmo, então. E a gente tá lavando um casaquinho, que é a coisa mais quentinha. Deixa eu fechar aqui a porta. Eu vou pegar meu carregador lá na minha cunhada, gente. Vamos lá. E é isso. Quando eu chegar lá, gente, ou quando eu for entrar no carro, pra gente... Ixi, tá aqui, tá muito escuro. Quando eu for entrar no carro, eu chegar lá, eu mostro pra vocês. Até daqui a pouco. Eu tô aqui fora, né? Então, se tiver barulho, ignorem, por favor. E eu não entrei no carro ainda. Eu tô aqui escorada, porque eu tô esperando meu pai pra gente ir. E é isso. Quando chegar lá mesmo, ou quando eu for entrar no carro, eu mostro pra vocês. Quem apareceu? Daí, sai oi. Enquanto você tá olhando. E, gente, quando eu for entrar no carro, ou quando eu chegar lá, eu mostro pra vocês. Até daqui a pouco. Agora é sério. Agora eu só gravo quando eu entrar no carro. Então, fizeram a fogueira. Meu avô fez a fogueira. E é isso. Gente, eu já cheguei aqui já. E... Pois já, não é pra sair mais não, não é pra ficar aqui na porta não, agora está. Tudo bem. É mesmo não? Gente, a gente tá aqui já, ó. Tô perto da fogueirinha. E é isso. Daqui a pouco a gente vai comer alguma coisa, não sei. E, gente, só pra lembrar, não é o São João ainda. Não é São João, tá? É só a fogueira do Santo Casamenteiro. Santo Antônio, eu acho. E eu tô aqui de frente à fogueira mesmo, tô nem aí. E eu tô falando um pouco baixo porque... olha, caiu um negócio ali. E daqui a pouco eu vou comer alguma coisa, milho. Se eu vir comer, eu mostro pra vocês. Até daqui a pouco. Gente, eu tô aqui, né? Eu não tô comendo nada, eu amarrei o cabelo. Eu tava muito calor, aí gente, eu tava até ali perto da fogueira. Eu tava ali, ó. Ali, não dá pra ver, mas eu tava ali perto da fogueira. E não deu pra ficar, porque, gente, eu tenho como de... Quando eu... Gente, tá um som aqui do lado de mim que eu não tô entendeu? Aí se vocês estiverem me escutando, aí, gente, eu não consegui ficar perto da fogueira, porque... Como é o nome? Porque, gente, quando eu era pequena, eu tive começo de pneumonia. Aí, eu tive pneumonia. Aí, eu quase morri quando era pequena. Aí, tipo, daqui pra frente, eu nunca mais consegui ficar perto de uma fogueira. E, tipo, quando eu fico muito perto da fumaça da fogueira, eu fico muito sufocada. Aí, por isso que eu saí dali. Mas tá minha mãe, minha cunhada, meu avô. Eu vou mostrar pra vocês. Peraí, eles estão ali, ó. Minha mãe, meu avô ali, e minha cunhada e meu sobrinho ali. E a fogueira tá bem ali, gente. Eu tô aqui, tô bem no cantinho, porque a caixinha de música tá ali. Porque, gente, eu não consegui ficar ali perto, como eu expliquei pra vocês, né? Aí, tipo, eu não consegui mesmo. Aí eu vim pra cá. E, gente, quando eu vou
tomar refrigerante, eu acho, daqui a pouco, não sei. E se eu for fazer mais alguma coisa, eu mostro pra vocês. E, gente, eu tô falando bem assim, porque tem um som aqui do lado, a caixinha tá aqui do lado. Aí eu nem consigo, entendeu? Nem consigo mais falar assim com vocês direito por causa do som. Mas eu acho que eu vou tomar refrigerante agora. Se eu for tomar, eu mostro pra vocês. Gente, eu tô aqui, ó, já tomando um rochedo. Eu tô aqui, a minha cunhada falando. Tá doido, na moral, eu vou comer. Não! Escura! Dá pro seu pai, tá? Tá. Olha, Nini, toma. Seu pai. Oi, mãe. Dá um sorriso pra câmera. Ah, mostrei ela. Mostrei. Eu vou muito leve. Gente, eu não tô comendo nada, eu só tô bebendo um refri mesmo. Bem tão bom, daqui a pouco nós vai comer. Oi. Mas que barra de ouro. E se tudo der certo daqui um tempo. Gente, é assim, minha família é toda. Eu tô na casa da minha avó, pra quem não sabe. E aqui embaixo tá todo brilhoso, olha. Aquela maquiagem, ó, tá vendo? Tá vendo? Gente, o menor gente pode. Abre a janela pro vento bater. O que for, deixa o vento levar. Tudo aqui pleninho. Tá eu e meu flash ligado aqui, né? Pô, tô me achando doido quando passa, mas ok, tô nem aí. Gente, vai ser só um vlogzinho mesmo até eu chegar em casa. E é isso. E ainda bem mais, minha filha, né? No começo, ainda eu vou mostrar o meu São João, minha gente. Vocês vão passar, eu vou fazer um vídeo do São João, porque eu sou muito trumber. Eu vi porque passou 2 caras de moto aqui, eu suspeitei, eu guardei logo o celular, né? Mas sim, gente, ainda vai vir meu São João, como eu tava falando. Vou mostrar um vlog, fazer um vlogzinho do São João. E eu vou mostrar mais detalhado, com mais gente, eu acho, não sei. Porque, gente, como não pode, né, por modo desse coronavírus, não pode fazer fogueira, não pode aglomerar. Aqui só tá eu, minha avó, minha mãe, meu pai, meu avô, minha irmã, meu irmão, minha cunhada, minha sobrinha e meu sobrinho. Tipo, só tá uma pessoa de casa mesmo. E nós, entendeu? Nós tá aqui do lado de fora, fazendo umas fogueiras e tal. E é isso, gente. Também é sítio, por isso que pode fazer, porque é proibido em Caruaru. Mas é isso. Ó, gente, pinta minha unha. Uns garranchos, mas pintei. E agora eu acho que eu vou tomar meu refrigerante, comer alguma coisa. Se eu vou comer mais alguma coisa, quando o milho tiver... Peraí. Quando o milho tiver pronto, gente, eu venho aqui comendo milho bem plena. E é isso, gente. Até daqui a pouco. Aqui, ó. No segundo copinho de refri, minha gente. O milho tá assando já. Tá assando já. E eu tô aqui esperando. Deixa eu tomar essa aqui. E vai assar esse fogo aqui, peraí. Não dá pra ver, ok. Não dá pra ver, mas a fogueira tá ali e o fogo tá ali. Depois eu mostro pra vocês, deixa eu virar pra mim. Voltava, né? Vou comer milho agora, é? Tá muito bom, gente. Muito bom. E daqui a pouco... Ah, peguei mais. Ai! Aqui é assim, eu termino um como o outro. Olha, gente, tá bem queimadinho, do jeito que eu gosto. E gente, aqui perto da fogueira. Tururu, bicho. Minha filha, vai gravar eu. É ridícula. Enquanto tá comendo milho, a gente. Minha filha tá comendo milho, tá nem aí. Turu. Gente, quando eu comer outro milho, eu mostro pra vocês. Então, gente, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal, apertem as notificações para ficar por dentro de todos os novos. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!